Qual é a sua missão? Salvar vidas? Cuidar e proteger? Se é isso que você faz, nós podemos dar apoio para você fazer ainda melhor. A nossa missão é assegurar confiança, precisão e rapidez no auxílio diagnóstico e no cuidado com a saúde. Da mesma forma que você, nós queremos espalhar sorrisos assim por aí, pelo Brasil inteiro. Para isso, nós estamos em todos os estados, apoiando laboratórios, instituições e profissionais de saúde. Todos os dias, percorremos milhares e milhares de quilômetros, de cidade em cidade, para atender nossos clientes. É como dar a volta ao mundo diariamente, duas vezes. A gente se movimenta dia e noite para aproveitar cada minuto, porque saúde não pode esperar. Sabemos quantas pessoas contam com a gente, como elas confiam naquilo que fazemos. É por isso que não paramos de crescer, e muito menos de inovar. Para a gente, isso é automático. Com mais tecnologia, temos mais segurança. Com mais segurança, temos mais qualidade. E com mais qualidade, temos a confiança para investir ainda mais. Investimos em laboratórios especializados. Investimos em estrutura de ponta e em serviços diferenciados. Investimos na melhoria de processos e na sua certificação, no conhecimento integrado e na pesquisa. E investimos principalmente em parcerias. Afinal, é assim que se cuida das pessoas, somando forças. Conte com a gente. Estamos perto e sempre prontos para ajudar, com soluções completas para a saúde. Hermes Pardini, excelência em medicina diagnóstica, compromisso com a saúde e o bem-estar.